música, não sei porque, me lembra aquele casarão. Aquele casarão que fica naquela cidade onde nasceu aquele pintor. Aquele pintor que pintou aquele quadro. Ah, aquele quadro que fica naquele museu, que fica naquela praça. Que praça? Cadê a praça? Não tem mais praça. Acabaram com a praça. Aquela praça que tinha aquela estátua daquele escritor que escreveu aquele livro. Que livro? Qual livro? Que livro é esse? Que país?